Olá, tudo bem? Sou o Gilberto Martins, aqui no canal Resistência Contemporânea. Estamos de volta para pedir o teu apoio. Inscreva-se no canal. Dê o gostei. É importante, como a gente vem insistindo. O lugar dado a Moro e a Lava Jato é acima da lei. Quem disse isso foi Jânio de Freitas, num artigo deste final de semana na Folha de São Paulo. Ninguém pode estar acima da lei. Todos e todas precisam respeitar a lei num regime democrático, ou não funciona. Os vazamentos do The Intercept Brasil, em parceria com outros órgãos da imprensa brasileira, têm mostrado de forma clara, e a gente tem visto aqui, as ilegalidades do ex-juiz Sérgio Moro e da Lava Jato, dos procuradores da Lava Jato, que é coordenada pelo Dallagnol. E isso ninguém pode negar, nem eles mesmos. Vocês vão ver que a gente vai falar sobre isso aqui. Lei manda juiz agir às claras, mas a prática e Moro é a do subterfúgio, da conspiração, da perseguição subreptícia ao réu. E isto foi demonstrado de forma clara nesses vazamentos que estão aos poucos saindo na imprensa brasileira e mundial. O ministro da Justiça, Sérgio Moro, reconheceu publicamente, em duas ocasiões, a veracidade dos diálogos revelados entre ele, quando o juiz responsável por julgar os casos da Lava Jato, e o coordenador da Força-Tarefa da Lava Jato, o procurador Deltan Dallagnol. Ele próprio, em dois momentos, atestou a veracidade das conversas. A primeira vez aconteceu no dia seguinte da primeira matéria da série de revelações que está sendo promovida pelo The Intercept Brasil, quando Moro disse, abre aspas, quanto ao conteúdo, eu não vi nada demais, fecha aspas. Então, esta frase mostra de forma clara que ele viu que é verdadeiro, que é real, o que o The Intercept vem divulgando. A segunda vez em que Moro acabou admitindo a autenticidade das mensagens foi quando compareceu ao Senado para dar explicações. Abre aspas, eu recebi aquela informação e aí foi até um descuido meu, apenas passei pelo aplicativo. Fecha aspas. É um reconhecimento inequívoco e ao só tempo da autenticidade da gravação, das frases registradas e ainda da participação ilegal do juiz nas investigações contra o réu. Jânio de Freitas, no seu artigo, ressalta que ao mesmo tempo em que as revelações do site The Intercept Brasil lançam luz sobre a prática ilegal de um juiz, auxiliando o órgão acusador da ação, fica também cada vez mais nítida a relação de cinismo no sistema político-jurídico brasileiro. O próprio CNJ já arquivou contra Dallagnol, né, uma ação para investigar a atuação dele. É um corpo fechado no Ministério Público e o Conselho Nacional de Justiça é o órgão deles no Ministério Público, em vez de ser um órgão olho, ouvidos da população brasileira. É o órgão deles, controlado por eles. Então, para finalizarmos, a democracia, mesmo esta democracia burguesa que vivemos, não pode passar por uma situação dessas. O juiz e o Ministério Público não pode estar acima da lei, como está acontecendo. Agora, como resolver tudo isso? Lá no canal vocês perguntam, cara, e agora? Não vai acontecer nada. Realmente não vai acontecer nada. Não vai acontecer nada. Se nós não sairmos para as ruas, se nós, como povo brasileiro, não reagirmos a essa situação absurda. Esse é um fato. Não tem jeito. Se nós ficarmos em casa, usando apenas o WhatsApp, as redes sociais em geral, a coisa não vai funcionar. Esse cinismo político-jurídico no Brasil vai continuar. Vamos pensar, debater um pouco, refletir um pouco.
Obrigado, um grande abraço.